Olá a todos, meu nome é Enzo. Eu vou estar aqui com o segundo vídeo do meu canal chamado Flat Earth Brasil. O segundo vídeo vai se chamar Onde está a Curvatura? Antes de continuar, eu quero falar sobre o mito da caverna de Platão, que é um complemento ao primeiro vídeo. O que quer dizer esse mito da caverna? Que qualquer conhecimento que você obter, que as pessoas não obtenham por si próprio, elas não vão compreender. Então aqui a gente tem uma tirinha. Ah, o mito da caverna de Platão era parecido com essa tirinha, então você tinha as pessoas olhando para a parede e alguém que saiu da caverna, que conheceu o mundo, tentou explicar para elas sobre como era o mundo e elas não compreendiam porque elas só conheciam a parede, só conheciam a sombra delas refletida na parede. Então, onde eu quero chegar com isso? É que o conhecimento que vocês vão ter nesse canal, ninguém vai compreender. Não adianta falar para seus amigos, não adianta falar para suas famílias. Tudo que vocês podem fazer é pesquisar para vocês mesmos e talvez compartilhar e esperar que as pessoas entendam por si próprias. Então, aqui a gente tem a prova de Pitágoras, de que a Terra é uma bola, uma esfera. A cada 1 quilômetro, então a gente vai ter 1,20 m caindo no horizonte. Então vamos lá, com 100 metros, a gente tem 800. Não, com 100 km, desculpa, de distância, uma imagem que esteja 100 km, vai estar 800 metros abaixo do horizonte. Onde eu quero chegar com isso? Que o nosso bom senso diz que o horizonte é reto. Então a gente não vê, não importa a distância que a gente olha, a gente não enxerga essa curvatura. Você pode ver nessa imagem montanhas ali no fundo, elas não me parecem debaixo do horizonte. Sempre reto. Não importa onde você vá, você sempre vai ver reto. Aqui temos uma foto do Joshua Novick, não sei falar o nome dele direito. Aqui é uma foto tirada de Chicago. Esse é o Lago de Michigan. E do outro lado você tem os skylines. Aquela ali é a torre da esquerda ali, a maior, se chama Willis Tower. Vamos falar sobre um vídeo. Está em inglês, depois eu explico o que está escrito. Sobre o que é essa imagem? Essa é uma notícia oficial. Until I found this photo from Grandmere State Park. This is from Joshua Nowicki. And what you're seeing here is a mirage. We Ele typically está would falando que é not uma be able to miragem. see this from the Lake Michigan shore. We talked about this last night. Não Conditions seria are possível ver right pela on the distância? lake that we're actually seeing a mirage Então é uma of the miragem que a Chicago gente está vendo. skyline. Não Very é real. interesting. Here's what's happening. This is a good example of a superior mirage. So Joshua was on the Lake Michigan shore. He was O looking cara que tirou a towards the foto west, and Chicago's beyond the horizon. Should not be able to see it. However, não deveria ter with the right visto, conditions, we have an inversion. We have mas cold air, como o ar here estava the cold quente, lake water, and some relatively warmer air above it. This will ele bend the conseguiu image ver a imagem of that skyline da cidade back inteira towards the viewer. And so typically we através would do mapa. not be able to see this. This image would be viewable from much, much higher in the sky, Está up falando in que não pode space. ser visto. But instead, we're able to see it on the Lake Michigan shore. Very fascinating. And that's the same reason we're able to see it on the Lake Michigan shore. Estou voltando. A distância dali é de 100 km. Com 100 km de distância, você pode ver que tem 784 metros caindo no horizonte. Acontece que aquela torre ali tem 550 metros na sua altura. Então, como você pode ver pela notícia oficial, não era possível ver, porque era uma miragem. Aqui você pode ver uma miragem, essa miragem real. Você pode ver que todo a paisagem, ela é invertida para o lado de cima. É assim que acontece com miragens superiores, que você tem de um barco. Então, graças à miragem, você pode ver ele invertido para o lado de cima, certo?
Acontece que esse daqui não é uma miragem. Como você pode ver, é diferente das duas anteriores. Você não tem ela virada para cima. Então, o que você está vendo é realmente a Willis Tower e toda a cidade. Aqui você tem outras coisas, outros monumentos da humanidade que também podem ser vistos de longe e nunca se curvam. Por exemplo, tem as pirâmides de Giza. Tá longe pra caramba e continua ali, viu? Você consegue ver a base dela, até que a própria atmosfera vá tampar ela em algum momento, mas não é a curvatura, é a própria atmosfera. Você pode procurar montanhas, sempre ver a base, não importa de onde você vá, até que a própria atmosfera ou outros objetos entrem na frente. Temos uma montanha. Pode ver a base dela ainda. E você pode procurar Monte Everest, qualquer coisa. Então, esse primeiro vídeo é uma pista sobre aonde está a curvatura da Terra. Alguém pode procurar? Eu não encontro. Ok? Essa. Obrigado quem acompanhou. Até o próximo vídeo. Tenha uma boa tarde, uma boa noite.